Em Gurupi, aqui na apresentação do PPA, com o Fontoura, o ex-prefeito Fernandes, lá de Figueirópolis. Está formando uma parceria entre vocês dois, né? Duas experiências. Como é que está sendo trabalhada essa aliança aí, para visando o ano que vem para uma disputa eleitoral, Fontoura? Bom, nós estamos aí na pré-candidatura, né? Estamos aí aliando apoio. Já estamos contando aí com o apoio profissional do ex-prefeito Fernandes, que certamente será um marco para a história política de Figueirópolis, uma vez que a gente não esteve na passada, mas agora confirmado, também o Fernandes com o grupo dele, nós com o nosso grupo, para realmente chegarmos, termos êxito nesse grande desafio para o ano que vem. Certo. Fernandes, você ajudou a eleger prefeito lá, hoje você está formando um novo grupo para apoiar aqui o Fontoura. Como é que está sendo trabalhada essa questão lá em Figueirópolis hoje? Pois é, Silas. A política é muito dinâmica, né? Em 2020 a gente teve com o atual prefeito lá e sentimos hoje a necessidade de mudança. E como eu não pretendo me disponibilizar para ser candidato, resolvi hipotecar o meu apoio ao Fontoura. Então vamos estar junto com ele, vou apoiá-lo e tenho certeza que a nossa população mais uma vez vai ouvir o Fontoura e a partir de 2025 haverá mudança para que nossa cidade possa retomar ao desenvolvimento, tá certo? Certo, obrigado.